Dentro de uma viatura de rota, BAEP, Força Tática, essas viaturas que levam quatro policiais, o quinto é estagiário, certo? Cada um já tem... É, ele fica no meio, a que de ele, trás. É, de quinto homem. Cada um tem a sua função específica. Motorista, o próprio nome já fala, dirige. O que está ao lado direito do motorista, ele é o comandante de equipe, seja ele sargento ou tenente. Aí você vai para o banco traseiro. Quem senta atrás do motorista é o terceiro segurança. Tá? Ele é o auxiliar direto do comandante de equipe. Ele é, é mais antigo do que o, o que está do lado atrás do, do, do sargento, que é o quarto homem. Esse quarto homem ele é o escrevente, ele é o escriba, que nem a gente fala, da equipe. Uhum. E o navegador. Num guia, num GPS, vai anotar, vai olhar o caráter geral. Então, cada um numa abordagem, é um veículo, numa abordagem, é um transeunte, cada um já sabe a sua posição, cada um já sabe onde vai ficar. Isso é feito nos treinamentos que a gente faz dentro dos quartéis, que tem um procedimento operacional padrão, que cada um já sabe a sua posição. Então, ali não se bate cabeça, ali não tem aquele negócio de, no, na abordagem, é 10, 20, não, só um fala, a linguagem é feita por um só. O movimento você vê que anda para lá, para cá, você não entende nada. Daqui a pouco um para aqui, para lá. Porque cada um já tem a sua função dentro da viatura e na rua, quando de uma abordagem. Quem é o que puxa o Romeo Golf, placa no copom, no rádio? Ali é o motorista, porque na hora que você para, o motorista ele está aqui, desculpa. Os dois descem a borda. Aí vai o comandante de equipe, vai fazer o fatiamento, aquela coisa toda, depois já tá todo mundo aqui, o motorista sai desse lado aqui e fica aqui de pé uhum. para ouvir o rádio. O quarto homem já vai fazer a segurança, o terceiro homem faz a vistoria dentro do carro. Então, quando você tá com o documento, você entrega pro, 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 pro motorista. E ele vai puxar o meu golfe, vai anotar. Entendi. Muito bom. <laughs>